E aí galera, no vídeo que eu reagi ao shorts do Goshimpa pela primeira vez, teve esse comentário aqui. Que tal você reagir às suas histórias antigas? Quem quer, dá like. 125 likes. Meu Deus, é muita gente querendo que eu faça esse vídeo. Então tá bom, eu não tenho escolha. Eu irei reagir a histórias antigas do canal. A melhor forma de a gente fazer isso é indo para a primeira temporada de Monstros, porque lá onde as histórias antigonas estão. Vamos começar com a origem do Mararaka Épico. Cara, eu posso estar enganado, mas eu acho que eu pensei nessa história enquanto eu estava cagando. Cadê o dedo enroscado, aquele bocó? Acho que aquele bocó desapareceu de novo. Então o Mamutinho pediu. Aí, Maracaro, você acredita que o dedo enroscado sumiu de novo? Mas que besteira! Eu encontro ele rapidinho. Mas vê se não deixa eles saírem mais pra floresta, viu? Essa era a minha primeira vez testando esse tipo de história, cara. Tinha um outro youtuber, Renato Gameplay, que ele fez histórias do Cabeça Dura Épico, outros épicos, e ele usava esse estilo de gravar no jogo mesmo. Só que, tipo, eu não adotei esse estilo logo de cara quando eu vi o vídeo dele. Eu só fui adotar esse tipo de estilo um ano depois. Antes de procurar o dedo enroscado, ele vai ter umas dicas com o Açúcar Bush. Ei, meu filho, sei que você vai procurar o dedo enroscado, tá todo mundo falando aqui. Então, eu queria Quais são as saber dicas? porque tem umas placas aí que vão te ajudar a achar ele. Placas, elas têm desenhos? Não, tem letras que já sinalizam. Se o Carbanchi e se o Maraca fosse cego, como é que você ia fazer? Vocês perceberam que quando o Açúcar Bush falou das letras, Sim. ele ficou muito preocupado e com medo? Sim. Então, Maracaro não sabe ler. Quê? Nem o normal. Que plot twist, E cara? agora? Será o fim pro Maracaro? Será que ele nunca vai encontrar o dedo enroscado? Se não achar o monstro, é o fim da carreira. E vocês acharam que eu tava sumido de novo? Eu só fui mergulhar ali, mano. Vocês não podem ficar preocupados assim toda hora que eu sumo. É, mano, não pode dar uma mergulhada que o povo já acha que você morreu, foi sequestrado. Ah, vai se ferrar, deixa eu viver minha vida. É porque você tá assim, todo com medo, preocupado. Todo com medo, estou todo com medo. Eu estou todo com Eu não medinho. sei ler a placa, eu não sei o que é perigoso, qual é seguro, mano. Vai pra escola. Por que você não tem umas aulas de português com a Parsona? Eu fiquei sabendo que quando ela chegou na ilha, ela ensinou o Mamutinho a ler. Espera, esse lag foi meu? Quando ela chegou na ilha. O jogo lagando, Vou te dar um livro e você vai ler ele. Toma. velho. Eu não estou vendo livro nenhum. Por acaso a Parsona é mímica? Maraca tentou ler o livro. Mas ele não conseguiu ler absolutamente. Não, esse bagulho tá invisível, só pode, né? Você é bem pior que o Mamutinho. Também não precisa me humilhar, né? Caraca, não, humilhou um mamutinho, Eu né? só tô falando fatos. Só estou falando fatos, você é analfabeto. Você é analfabeto, seu safadinho. O seu cérebro é muito ruim. Você é um tubarão, cara. Me desculpa, Maraca. Acho melhor você continuar assim. Acho melhor a gente arrumar outro monstro pra busca. Mas Não. você não é um monstro, mas um monstro de resgate. F no chat. Então, Maracaro ficou sozinho. Muito triste. Não sei ler e escrever. E por isso eu não vou ser mais um monstro de resgate. Oh, mas isso não é um problema. Eu posso te transformar em uma araca que é mais melhorado. Eu não vou fazer isso de graça, não. Lógico, galera, nessa época não tinha Pix, hein? Vale a pena relembrar. Eu quero abóboras. Abóbora de Halloween. Abacadabra épico. Então, Tá, poxa, velho. você tá gatão, hein, cara? Lá ele, boy, lá ele demais. Uau! Na de baixo tá escrito perigoso, na de cima tá escrito seguro. Nossa, isso é muito emocionante. É incrível como as coisas têm um desfecho. Só fica com a cabeça amassada que você consegue ler. Você sabe ler? Então, onde é que tá escrito perigoso e onde é que tá escrito seguro? Perigoso tá na placa de baixo e seguro na placa de cima. Nossa, que legal! Você acertou, você sabe ler mesmo. Se bem que esse sistema é fácil de burlar, né, mano? É só alguém te falar onde fica as palavras. Então ele podia estar mentindo que sabe ler. Seu maraca épico foi feliz para sempre. Galera, é emocionante demais. Agora nós vamos ver a origem do Gugubassa, o nosso peru safado. Depois que o continente se separou, o vulcão que representava o elemento fogo Ah. ficou perdido no mar. E assim habituou uma ave
muito inocente. Inocente? Esse peru é um safadão. Esse monstro adora comer coisas da padaria, tirando o peru. Só não pode comer peru! Nham, nham, nham. Amo bolinhos! Caraca, agora que eu percebi que essa caixa azul parece o drop do Fortnite. Comer, dormir, cantar. Comer, dormir, cantar. E isso acabou sendo muito chato pra ele, por causa que não tinha nada pra fazer, não tinha ninguém pra brincar, cantar com ele e almoçar e jantar com ele. Rapaz, se eu encontrasse esse Glubasa sozinho no vulcão... Ele recebe a Kaina. Oh! E você está roubando o nosso território. Saia daqui agora. Que isso, Kaina? Que isso, Kaina? Você quer causar a Terceira Guerra Mundial falando com os outros desse jeito? Sua maluca. Tá bom, se você não vai sair por bem, vai sair por mal. Triang! Vem aqui, ave fedorenta, vou te meter a porrada. Se afastou. Caraca, mano. Ele tem uma surpresa. Flor espinha barra. Ih, esse daí também é da porrada. Saia logo, ou vamos chifritar na padaria. Caraca, agressividade. Aconteceu com meus amigos, aconteça comigo também. Não, por favor, não faça isso. Lore pesada, hein? Tá bom, eu saio. Então o Glu Glu Basta vê que aquele é o fim pra ele. Esse momento é perfeito pra colocar a música do Chaves. Os monstros naturais chegam no refúgio do nada. Chegam no Glu. Ô, cabeça dura, o mamutinho, ele tá bem? Tô assim muito. Por quê? Nada não, nada não. Preocupação com meus amigos, né? Então, os monstros de fogo perceberam a vantagem do Glu Glu Basta. Ele adora decorar as ilhas, colocar comidas na mão do colossal, porque cabe a comida da padaria. Não, já sei o que vai acontecer. Vou chamar ele de sazonal. Bom, nossa, eu ia adorar pisar na mão desse colossal. Eu ia comer tanto na mão dele. Você percebeu que ele parece um monstro especial? Oh! Agora tudo. Eu sabia! O roteiro tava bem aqui no fundo da minha mente, eu consegui lembrar. Isso nas outras ilhas é chamado de sazonal. Cara, respondeu. O que é um sazonal? É um monstro que sempre decora a ilha, diverte a gente em um tal mês. Faz eventos muito incríveis. É que nem o Panqueleton, o Papai Uli. Logicamente, na história, ele já existiu na época do continente. Então, podemos dizer que a Kaina não lembra deles por causa que ela bateu a cabeça quando foi pra Eletribal. Qual o nome dele? Glu Glu Basso. Credo, que nome horrível. Glu Glu Basso? Tu falar isso de novo, eu te mato, Ninha Cat. Bem, o Pewflaw realmente é o Ninja Cat agora. É canônico, por causa que tem um mod dele no My Sea Monsters Steam. Ótima história, mano. Eu amo o Peru Safado. A origem da Dirty da Web, cara. Ô, povo, estou lançando um novo concurso. Bem legal para divertir a galera. É um concurso de fashion. Só mulheres podem entrar. Então, o Talker, monstros não tem gênero. Ou seja, não tem homem nem mulher. Ah, esse concurso tá ganhado pra mim. Não, tá ganhado para mim. Vixe. Então é normal falar. Mano, ainda bem que a Pitupi Épica não tá nessa história, porque senão o negócio ia ser zoado. Chega o monstro que deixa todo mundo de queixo caído. Vixe. Galera, não. Não se apaixone pela Magpie. Se acalmem. Só nesse começo, vocês já veem que esse concurso vai ser muito, mas muito acirrado. Vai pegar fogo! Vai pegar fogo no parquinho! E ela se olha no espelho. E ela vê que ela não vai ser tão interessante quanto a Dandy Danhara. Por causa que ela tem cabelo azul. É triste. Feiura de nascença. Então, Dandidão pega uma pluma árvore, que é uma árvore que tem um pó roxo. Que se você jogar em você, ela te pinta e nunca mais sai essa pintura de você. Ou seja... Será que é corante? Dandidão, não vai funcionar. Ah, não. Muito pó, muito pó. Dandidão, além de ficar roxa, o cabelo dela sofreu umas mutações muito esquisitas quando o pó chegou no cabelo. Ela virou um incrível book? Cresceu. O cabelo dela ficou gigantesco. Umas espinhas na cara, que começou a nascer uns espinhos brancos. Isso daí não tem nada a ver com a transformação. Isso daí é a puberdade, viu, Dandidão? Ela se olhou no espelho e ela falou: mas que palhaçada é essa? Não, na moral, como eu não lembro muito da história, eu achei que ela ia falar outra coisa, mano. Que susto. Caramba. Isso prova que alergia funciona nos monstros. Mano, que tipo de alergia é essa que faz seu cabelo ficar gigante? Então chega o grande dia do concurso. Eu acho que suas cores são meio mortas, sabe, cara? Então eu não gostei tanto assim, não. É verdade, 4 de 10. Cores mortas e ainda são gêmeas iguais, então... O quê? Mas que injustiça! Vamos para a próxima, que é a Magpie. Oi, Talker. Eu quero que você me avalie muito bem. Talker, não pode avaliar bem a ex. O seu cabelo é muito lindo. Não, Talker, esquece a ex. Não,
você. Seu cabelo à perfeição. Vixe, galera, confirmado. O Talker quer voltar pra ex. Ótimo. Agora podemos voltar. E o prêmio? Calma, você não ganhou ainda não. Calma, tá com pressa? Tá com pressa, filha? Tá com pressa, chama o Flash, filho. Eu acho que você ganhou, viu? Eu tenho certeza que esse próximo aí vai ser muito ruim. Que isso. Então, chega a hora do momento que todo mundo esperava. A Dandidão normal apareceu com seu cabelão e suas modificações. E uau. Todos os monstros ficaram de boca aberta. Ah, não, mano. O papai Yuri de boca fechada. E eu com isso, hein? Oh my god. Ô, Magpie, seu cabelo é lindo, mas esse tipo de cabelo é novo. Você é a vencedora do concurso! Uou! O prêmio surpresa. Tempo todo. Vixe. Era R$5 para comprar diamantes no Free Fire. Filho da... Calma, galera. Calma. Não vamos nos exaltar. Descoberta da Ilha das Fadas. Calma, Kaino. Eu preciso pegar um cristalzinho verde que eu vi caindo aqui. Vixe. Se passou um tempo. Olá, monstro desconhecido. Seja bem-vindo à Ilha das Fadas. Quem você... Eu sou apenas um ser que voa por aí sem destino nenhum. Eu sou apenas um humano que grava vídeos e anda. Onde eu posso arrumar um caminho de volta pro continente? Cara, você não sabia. Você não sabia? Você não vê Jornal Nacional, não, seu... Vou tocar a música da perda. Uau, obrigado, eu estou mais triste agora. Olhando bem, isso daqui parece um formato de fadas. Eu sinto falta dessas trilhas da minha ilha, mano. Era legal. Eu não sei porque eu removi, velho. O sabugo peludo ia passar aqui facinho. Realmente. Olá, você veio me visitar. Eu sou pontista e essa é ponte minha. Eu tô sempre esperando alguém pra eu tomar chá. Carente. Tá carente demais, velho. Você parece uma... O que, bru? Você parece uma bruxa. Que isso, Segurabo? Não, não quis te ofender. É por causa que... não, é... O quê? O quê, hein? Ele parece uma bruxa, entendeu? Formiga? Cadê? Morreu na água. Ah, tá. Pensava que você tava falando de mim. Acho que o Segurabo meteu o louco, hein? Eu tenho que dormir, sabe? E eu não tenho espaço pra ninguém dormir aqui na minha ponte. Pera, mas se tivesse espaço, você ia chamar pra dormir com você, pontista. Você tá carente, hein? Você tá carente. Então um cantorelo com os olhos brancos morde o Zigurabo, pensando que é comida. Só que ele descobre que é bem duro e acaba quebrando um dente. Ai, ele é bem duro, caramba. Que é isso? Estão me assediando? Vocês sabem que tem a lei Maria do Caranguejo. Exatamente. Me desculpe. Isso é motivo pra comer alguém duro como eu. Lá eles mil vezes. Ah, fazer o quê? É culpa desse imbecil aqui de olhos brancos. Caraca, mano, ficou mó sincronizado, velho. Alguém por acaso tem um divórcio para irmãos aqui? Divórcio para irmãos? É, venha ver com a gente. Esse bichinho verde, que parece... Nossa, achava que tinha ficado sem som, mano. E esse bicho de baixo é o rechoncho. Ele sobe nas árvores e pega esses bichos para fazer sua própria música. Coitadinho. O que vocês querem? Querem roubar os meus tribugões, mas não vão, não. Calma, cara. Que isso? Calma, você não tá no Rio de Janeiro, não tá em São Paulo, você não vai ser roubado. Claviquito. E aí, pessoal, tudo beleza? Você também adora ver as coisas? Sim, eu adoro não ser cego. Eu amo com uma visão. Ela nos ajuda a ver as coisas. Eu deveria estrangular todos vocês. Calma, a história é infantil. Isso não vai acontecer de jeito outro. Olá, parceiros de fato. Olá. Pera, não me diga que são as lendárias caprichas. Olha, eu posso estar errado, mas acho que as caprichas não são lendárias. Acho que elas são na classe mágica. Então, foi assim que o Zigurabo conheceu todas as fadas. Você, gostou da história? Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. É nóis! Ok, galera, reagimos a 4 histórias de My Sea Monsters. E pra completar, vamos reagir a outra história antiga, que é de Brown Stars, mano. Muitos de vocês não devem nem saber da existência desse vídeo. Foi lá em 2020. Porque também é uma história antiga. Diz que Pan deixou Nani seguir seu rumo. Nani caminhou por muito tempo até chegar na cidade da Tara.
O povo da cidade da Tara se sentiu muito ameaçado com um robô lá dentro. Então Tara, Sandy e Eugênio acabaram capturando Nani e guardando ela no bazar da Tara. Enquanto isso, Pan estava de férias com Jesse e Sprout. Tava conectando muita coisa, velho. Muita coisa que aconteceu apenas naquela temporada. Coisas que nem, tipo, precisavam estar na história, tá ligado? Ela perguntou para Pan se ela podia fazer uma porta resistente que prendesse o robô e que fizesse ninguém roubar ele. Pan, que já fez muitos robôs, ela ficou curiosa em que robô é e perguntou para Tara quem é esse robô. Tara mostrou uma carta com a foto da Nani e Pan logo de cara reconheceu. Era a babá que tinha construído para Jesse. Cara, é muitas conexões. Pan pediu para soltar Nani, mas Tara, furiosa, não aceitou. Que isso? Eu pensava que todos vocês eram amigos, não inimigos. Eu achava que vocês eram os Brown Stars. Pra mim, a história desse vídeo é ótima. O único problema é a edição, que dava pra ser melhor. Não tinha nada para fazer, aceitou a proposta de Pan e se vestiu de um malandro das Arábias e sugou um pó que deixa sua voz Meu Deus, esse pó. Mr. P e Gale estavam em uma missão de deter robôs malignos. E no verso da foto estava escrito onde ela estava e quanto ela valia. Tá, Mr. Poxa. P, então Gale se vestiu de comerciante e ficou vendendo coisas até anoitecer. Mano, olha o tanto de coisa que isso aqui tá tendo, velho. Tipo, a história não foi tão famosa, por causa que não é, tipo, vai ser Monsters, né? Mas, mano, ela é muito, muito boa, cara. Mortis também estava lá, escondido, para salvar a Nani. Mano, olha o tanto de lados que tá tendo nessa história. Tem a Pan que mandou o Mortis, tem o Mr. P que mandou o Gale, tem os caras do Bazar da Tara. Eugênio, que estava indo dormir, acaba vendo aquilo e fica furioso, tão furioso que ele despertou um espírito maligno que habitava no seu corpo. Mortis também vê Gale tentando fugir com a Nani e corre atrás também. E isso explica a tela de carregamento que temos agora no jogo. Aí, mano, eu meio que fiz essa história toda baseando na tela de carregamento, cara. Muito boa, mano. Tipo, se tivesse uma edição melhor, esse vídeo ia ser perfeito, cara. Uma pena que eu não fiz vídeos das outras temporadas. Teve a Verão de Monstros depois, teve Star Park, teve Snowtel. Então dava pra eu ter feito. Do Snowtel eu até fiz, só que foi uma animação lá mais zoeira, tá ligado? E aí, o que vocês acharam dessa história de Brawl Stars, mano? É isso, galera. Esse foi o vídeo reagindo a histórias antigas. Comenta aí o que você achou, se tiver mais ideias. E vou indo nessa. Falou!